Vereador Ormir Celular Cadore, como vota? Voto sim. Vota sim. Vota sim, senhor presidente. Rafael está dizendo que vota sim, Laura. Vereador Ues, vota sim. Rafael Bueno, vota sim. Renato Oliveira, como vota? Voto sim, presidente. Vota sim. Encerrado o registro dos votos, encerrada a votação. Projeto de lei complementar número 14/2023 foi aprovado por unanimidade com ausência Licença Saúde Rose Frigeri e em representação Felipe Gremmeier.